Nesse Drops, eu quero trazer para você informação sobre agulha, mas vai ser assim, ó, rapidinho, tá? Vem pra cá! Muita gente me pergunta, Silvia, que agulha que eu devo usar na minha máquina? Vamos lá, eu separei o que eu tenho, não se trata da marca, dane-se a marca, é o que eu tinha aí. Essa aqui é a agulha básica, eu vou virar para vocês verem a numeração, então eu vou tentar fazer tudo devagar, para ver se eu não dou brilho, que a gente trabalha com uma iluminação legal para vocês. Aqui atrás está escrito 20-20. Que significa 20-20? É o tipo da agulha. Essa agulha é para tecido, está escrito aqui que é algodão, mas é para tecidos planos, como tricoline. Você vai trabalhar com corino, utiliza ela. Tecidos planos, que não esticam, a gente usa a agulha 20-20. Aí o número da agulha, essa aqui tá, 90/14. É uma agulha relativamente grossa. 14 a gente geralmente usa para jeans, para material mais grosso, pesado, lonita. A normal você utiliza a agulha 11. 11, 12... é a que a gente utiliza para quase tudo. E para o sanduíche que a gente costura? Sim, é a agulha 11, 12, tá? Só se você estiver costurando com um sanduíche com um brim, por exemplo, você põe essa 14. Mas você tem que ter a 20-20. 11, 12, 14, tá? Não é só um pacotinho. Eu pus aqui só para facilitar a nossa conversa. Então, calma aí. A 11 é a mais para material mais leve? Mais leve. Existe menores, tá? Existe 9, não sei o que, mas assim, gente, 9 seria uma coisa muito delicadinha. Então, você compre um pacotinho de 11, um pacotinho de 12 e um pacotinho de 14. Desse modelo 20-20 para tecido plano de algodão. Plano tá? Significa que ele não estica? Não Exatamente. Tem ele não tem stretch. Tá? Nada de stretch. Tá vendo que ela é prateada inteirinha? Ela não tem nada pintado nela. A prateada inteirinha é para tecido plano, pro dia a dia, é a que a gente mais usa, tá? 20-20. Isso, a 20-20. Aí agora eu vou mostrar para vocês. Tá vendo que a cabecinha amarela? Cabecinha amarela é para tecidos elásticos. Malha, tudo que estica, o que tiver stretch, tá? Se a gente virar ela, você vai ver que tá escrito aqui 20-45. Essa tá até escrito que é para malha, mas algumas caixinhas que você compra, não tá. Tá escrito 20-45? Legal. Essa aqui, que eu mostrei anteriormente, a cabeça dela é chamada ponta seta. Essa é chamada ponta bola, tá? Bom, aqui é a mesma coisa, ó, o número da minha agulha. Essa daqui é 14. Eu deveria ter a número 12, 13, 14, pelo menos umas duas, gente. Uma mais fininha, uma 11 e uma 14. Tá? Para trabalhar com malha. Então, a gente já viu que a gente tem que ter uns 5 pacotinhos, né? 3 dessa, umas 2 dessa. A gente usa menos para tecidos elásticos. Agora, essa daqui, vocês estão vendo que a cabecinha dela é quase preta e tem um pescocinho azul? Essa agulha foi criada para o quilting, aquela costurinha que a gente faz que deixa o sanduíche com desenho. Existe o quilt livre, o quilt reto. De toda forma, ela faz um ponto mais bonito. Ela é mais difícil de achar, mas se você encontrar principalmente em alguma feira, ó, o número dela é 2019 para quilting. Eu também tenho ela número 14. Então essa é para quilting. Fora isso, eu recomendo você ter agulha dupla. Existe agulha dupla? Tá vendo que a distância dessa é bem estreitinha? Então eu faço uma agulha dupla bem próxima e essa eu faço uma costura mais longe. É bonitinho quando você vai fazer um pesponto, você já faz as duas ao mesmo tempo. Uma hora dessas eu mostro como utilizar a agulha dupla na sua máquina. É bem fácil, tá? Fica muito bonito fazer o quilting reto utilizando agulha dupla e você pode pôr uma cor de linha em cada uma das agulhas. Só uma coisa, gente, não invistam em muitos. Eu vou pegar com 2 milímetros, eu vou pegar com 4, eu vou pegar... Tem máquina que não costura com várias larguras de agulha dupla. Então, invista em poucos tamanhos. Eu tenho 2, como vocês viram. É o que você vai precisar. Era isso que eu tinha para dizer para vocês sobre agulha. Será que alguma coisa não foi clara? Aqui no YouTube você pode deixar seu comentário, pergunta, elogia, reclama, curte o vídeo,
Se inscreve para assistir o canal, compartilha de montão. Quando você se inscrever, não esquece de clicar no sininho, que daí o YouTube vai te notificar. E vamos que vamos em frente, porque artesã que artesã não fica parada. Até um próximo!